O programa a seguir é livre para todos os públicos. Cidade Real, oferecimento Stan, uma fechadura para cada ambiente da sua casa. Águas de Nova Friburgo, o tratamento que o friburguense merece. E Energiza, nossa energia sempre com você. Prezado cidadão Real, Prezado Isabela. Tudo bem? Você está muito bem com esse cachecol. Pois é, a Nova Friburgo registrou aí a noite mais fria do ano. Talvez a do país, a noite mais fria. E nós, friburgueses, que sabemos o quão frio está fazendo nesta cidade, temos que nos proteger, certo? Agora, essa proteção é exclusiva ao público feminino. Sim, o senhor está muito bem de suéter. <laughs> e ponto. Eu estou muito bem de suéter, de chapéu. E tá muito bom isso assim, né, Isabela? É ótimo, tá parabéns. bem. Certo, sim, muito bom. E você que já acompanha as edições semanais do programa Cidade Real, já se habituou em ser bem informado no que se refere àquelas questões que acontecem no nosso município. Levamos sempre para você informação do seu interesse, informação de utilidade pública. E dessa vez, Isabela, me parece que estamos inaugurando aqui um novo momento. No programa Cidade Real, tratando de um assunto que não tivemos ainda essa oportunidade durante esse tempo todo de existência do programa Cidade Real. Abordaremos aqui um assunto que envolve fé, crença, religião, especialmente um grande e enorme evento que acontecerá no país, no Rio de Janeiro e em Nova Friburgo. Precisamos estar atentos a esse momento, não só para a questão religiosa, para a questão da fé, como eu disse, pela questão da devoção, mas sobretudo por entendermos que Nova Friburgo está sendo privilegiada em receber um grande número de peregrinos que estará conosco se preparando para a Jornada Mundial da Juventude que já acontece e o tão aguardado Encontro com o Papa Francisco, tá certo, Isabela? Certo, Jurei é um evento de cidadania, é um evento de transformação, de formação. A gente está lidando com jovens, jovens que vão ser a nossa futura geração e, quando bem instruídos ou bem formados, vão construir um Brasil melhor. A gente está no momento aí, de tantas manifestações, então essa manifestação da fé vem dar o exemplo que o jovem, quando bem guiado, quando bem orientado, pode sim transformar. E os missionários já estão em Nova Friburgo. Já estão, Isabela? Sim, e eles estão dando. Um bom exemplo, ontem, amanhã e acho que segue por alguns dias. Alguns missionários vindo de Madrid estiveram lá na casa dos pobres, servindo de voluntários, sim, visitando os velhinhos, ajudando na alimentação, na troca, coisa que às vezes nós, triburguenses, não podemos fazer ou não fazemos. Eles vieram de lá, mesmo por questão da língua, estão lá exercendo a sua cidadania. Um exemplo. Sem dúvida, além de muitos outros. Na realidade, é, o acolhimento deste grupo de missionários são mais de mil missionários que estarão aqui no Friburgo, inclusive é, de mais de 15 países do mundo inteiro. Além de trazerem todo esse ambiente favorável, também poderão é, ser é, melhor aproveitados no que se refere a. Ao bom A boa utilização dessa massa que visita Nova Friburgo, nessa massa de jovens que tem poder aquisitivo e que estará aqui em Nova Friburgo. Além dos aspectos religiosos, dos eventos religiosos, outros também de natureza cultural, de natureza esportiva, farão parte da programação do recebimento desses jovens aqui. Nova Friburgo precisa estar atento a esses movimentos, precisa tirar proveito disso e eu, particularmente. Entendo que essa Jornada Mundial da Juventude, Isabela, é até uh, um evento de cunho religioso, mas para o município, para a administração pública, ele deve ser aproveitado da melhor forma possível. Movimenta a economia. Traz pessoas que têm conhecimento, pessoas que têm uma formação cultural diferenciada e muitos com as suas famílias, Sim. que ocupam a nossa rede hoteleira, que vão visitar os restaurantes e devemos tratá-los da melhor forma possível, para que levem daqui uma experiência, uma, um momento em Nova Friburgo extremamente favorável. Para que retornem. Que Mais do que recebê-los, precisamos cativá-los para que retornem num segundo momento. Você já percebeu que hoje o programa tem um outro viés. Vai ser um programa abençoado, nós teremos que nos restringir, até porque, senão, poderíamos ser excomungados aqui ao vivo. Tentarei me conter nas minhas gracinhas, Isabela, porque estamos recebendo aqui uma autoridade eclesiástica. Muito bem! Com a proteção de Deus, Pai Todo-Poderoso, tá certo? Tendo a certeza absoluta da sua audiência, hoje eu vou me esmerar nesses termos, e contando com o indispensável apoio financeiro de Águas de Nova Friburgo, Energisa, Estametalúrgica Metalúrgica e Gazone Planejados, seja bem-vindo à nossa Cidade Real, diretamente do estúdio Rafael Jacu. ao vivo neste dia 8 de julho de 2013. Voltei para convidar você a assistir comigo o quadro Manual do Cérebro. O Carlos tem uma dica que tem muito a ver com o programa de hoje. Vamos juntos acompanhar! Sucesso tem sido a participação do Manual do Cérebro aqui no Cidade Real. As perguntas têm levantado muita curiosidade da população em participar e vendo que as coisas que acontecem no dia a dia, acontecem também com o nosso cérebro. Certo, Carlos? Certo. Boa noite, Isabela. Boa noite. E essa semana o programa vai falar sobre a JMJ, a Jornada Mundial da Juventude. O nosso convidado é o Padre Marcos Vinícius. E nós estamos em uma época em que a juventude tem arrastado multidões por um ideal. Neste mês, o Brasil será a sede da JMJ. E o tema do programa de hoje, Carlos, então eu lhe pergunto, é na juventude que se forma a personalidade? As interferências do dia a dia, do ambiente, podem ajudar na formação? A religião, por exemplo, pode ajudar? Claro que pode. Especialmente nessa época, nós estamos muito atentos à juventude. Nós pensávamos que tínhamos uma juventude sem planos, sem ideais, sem participação social, mas o que vimos nos últimos dias foi uma juventude se preocupando com o nosso país. Isso é ótimo, porque qual é a diferença entre velho e jovem? É o movimento. Quanto mais jovem você é, mais movimento você faz. Uma criança recém-nascida, até um ano. Ela faz cerca de 3 mil movimentos por minuto. É muita coisa. Quando você já chega aos 14, 15 anos, isso já cai para 300 movimentos por minuto. E depois de 30 anos, você já faz 30 movimentos por minuto. Ou seja, quanto mais jovem você é, mais movimento você faz. E a juventude, tanto biológica como mental, ela está. Na capacidade de você se mover. E o que, que faz você se mover? O que, que faz um jovem ser jovem? É o ideal. E quando me perguntam sobre formação de personalidade, é exatamente isso. Até os 21 anos, nossa personalidade está sendo formada, e tudo isso influencia o ambiente onde você está, as pessoas com quem você convive. A religião que você frequenta, tudo isso pode te influenciar para o bem ou para o mal. Vai depender dos ambientes onde você participa. Agora, o interessante é perceber o seguinte: o jovem, ele tem a atitude sempre de estar fazendo alguma coisa. O jovem precisa estar atuando. Então, a religião, por exemplo, ela vai atrair mais jovens a partir do momento em que ela der atividades para esse jovem fazer, porque é da natureza dele, ele está na fase de movimento, ele está na fase de criar ideais. O pai ou a mãe que só pensam no seguinte: eu vou querer que meu filho só estude, eu não quero que ele tenha nenhuma outra atividade que não seja o estudo. Talvez essa não seja a melhor característica, porque o melhor é que ele estude. E logo aplique o que ele está estudando, ou seja, que ele trabalhe, mesmo que seja num voluntariado. Hoje, o que faz a grande diferença no mercado de trabalho é a experiência profissional. Por isso, eu recomendo muito que o jovem sempre procure o um estágio. Se o jovem disser assim: Não, não, eu não recebo nada para estar tá estagiando. Você teria que pagar para estagiar, porque é a experiência que você está adquirindo. E você adquirindo experiência, você está adquirindo movimento. Você adquirindo movimento, você está ampliando os seus ideais. E repito: quanto mais ideais você tiver, mais jovem você é. Treine isso, Isabela. Certo. A palavra é de ordem, então, hoje foi movimento. Vamos movimentar também aqui o quadro manual do cérebro. Se tem uma dúvida, uma sugestão, uma curiosidade, pode escrever para nós pelo e-mail do Cidade Real, programacidadereal.com com você, Zuri. Muito bom, realmente o movimento ele cria uma dinâmica diferenciada em todos os âmbitos, em todas as vertentes e estabelece uma diferença é, entre o jovem e aquele mais idoso. Eu, por exemplo, talvez não me enquadrasse naquela escala <laughs> que o professor Carlos Giacomo Maliano Neto apresentou. Eu estou ali numa fase intermediária, mas você, como sempre, meu amigo, extremamente brilhante, extremamente conhecedor do que fala, tem ilustrado aqui a abertura do programa Cidade Real e estará conosco na última edição deste mês. Trazendo os seus ensinamentos. Um forte abraço, caro e fraterno amigo, como também para Adriana, sua esposa, e as queridas Ângela e Patrícia, que fazem um trabalho sensacional de sua assessoria, tornando o seu curso, a sua palestra, inclusive corporativa, de grande sucesso por onde passa. Como também de grande sucesso é a linha de produto da. Caterines, acessórios para mulher. Você que já está acostumada ao roteiro do programa Cidade Real, sabe que ao término desta edição estaremos fazendo o sorteio deste sensacional prêmio. Vejam, esta belíssima bolsa uh, que dispõe de alça retrátil, confeccionada em material de. Primeiríssima linha, acabamento esmerado, luxo, beleza, requinte, bom gosto à disposição de você, mulher friburguense. Realmente este produto agrada às 7835 mulheres que assistem o programa Cidade Real, ou seja, todas elas cobiçam essa bolsa. Não tem que um pouco mais aberto. Nosso criativo e acrobata cinegrafista PR Veiga vai mostrar que a bolsa além da alça convencional dispõe uma alça retrátil. Ele fez agora o zoom in, eu vou pedir o zoom out, que é o movimento inverso, mostrando justamente todo o requinte, toda a beleza desta bolsa. Muito bonita, Ideal para todas as ocasiões. E você pode conhecer todos os produtos da Caterines visitando o site www.intimoweb.com.br. Na tela você já acompanha o desfile de produtos da Caterines: óculos, bolsas e, evidentemente, carteiras. Você pode conhecer melhor o produto, analisar. É, buscar as promoções de desconto para pagamento e tudo em até 12 vezes, um ano para pagamento. Além dessa linha, é, existem outras linhas, outros produtos que, nesse momento, o nosso convidado já começa a me pedir que fique de joelhos. Evidentemente, são peças muito bonitas, lingeries é muito. Atraentes de finíssimo bom gosto e que também fazem parte do portfólio da Caterines. Portfólio é muito bom. Você pode realmente desfrutar de todas essas vantagens acessando esse site da Caterines www.intimoweb.com.br E dessa forma mando um beijo para você, minha querida Suzy Caterine Torres, pessoa fantástica. Pessoa inteligente, pessoa audaciosa, que rapidamente aderiu à modernidade no que se refere à comercialização dos seus produtos. Um forte abraço, um beijo para você, para o seu filho Luiz Felipe, que criou o site, e para o seu pai, seu Assis Torres, o Rei da Voz. Muito bem. Abertos os trabalhos, iniciado aqui o período inicial. Peço a você que participe por último, pelo telefone 259-2003 ou pelo site Programa Cidade Real arroba gmail.com e concorra conforme eu disse ao término dessa edição deste sensacional prêmio e ainda faça suas perguntas é, esclareça suas dúvidas proponha as suas sugestões e sobretudo se confesse caro telespectador pecador você vai ter a chance nesse programa <risos> <risos> de se confessar se não tanto receber uma bênção divina do querido Padre Marcos Vinícius. Seja muito bem-vindo. É uma grande satisfação tê-lo aqui no programa Cidade Real, que tem, além das suas finalidades, é também um clima de bom humor. Até porque as pessoas também querem que, além da informação, haja descontração, haja bom humor. E desde já quero informar aqueles que ainda não conhecem o o padre Marcos Vinícius Brito de Macedo, que ele é carioca, portanto nasceu na capital Rio de Janeiro, tem 30 anos, tem formação civil em ciências políticas e é doutor de relações internacionais pela Universidade de Navarra na Espanha. Está há quatro anos em Nova Friburgo, é pároco da Catedral de São João Batista e atualmente está coordenando a Jornada Mundial da Juventude. Padre, nós temos muito que divulgar, muito que conversar. Mas antes, quero contextualizar uma questão que me parece central. A juventude eh, está ansiosa ou está carente de movimentos que possa manifestar a sua fé? Nós por vezes observamos que os jovens são muito ávidos e às vezes desorganizados por ocasiões em que de uma certa forma, a disciplina seja estabelecida para que assim eles possam manifestar sua crença, sua fé, sua religiosidade. A juventude passa por esse momento de dispersão e a Igreja está justamente propondo a jornada nessa finalidade. É justamente a Jornada Mundial da Juventude nasce da mente brilhante do coração magnânimo de João Paulo II. Para nós católicos, o beato João Paulo II, que Recebemos há dois, três dias atrás a notícia pela boca do Papa Francisco que será canonizado até o final desse ano, que está no mês de outubro com o Papa João XXIII. Né? O Papa que con convocou o Conselho Vaticano II, que deu uma abertura da igreja para um diálogo maior com a modernidade. Ora, é, João Paulo II ele sentiu um grande desejo, aproveitando todo o ensejo do ano da juventude de 84, proposta pela Organização das Nações Unidas de contribuir com a parcela de todos aqueles jovens que creem, né? que creem em Deus, né? que creem nos valores de uma humanidade melhor, que creem na possibilidade da construção de uma, so de uma sociedade cuja civilização está pautada no amor e no respeito ao próximo. Então, daí surge a Jornada Mundial da Juventude, quando João Paulo II propõe em Roma o um encontro com jovens do mundo inteiro, jovens Católicos e também não católicos, para que ao redor daqueles, como nós católicos chamamos do Romano Pontífice, do sucessor de São Pedro, pudessem não somente rezar, mas pensar valores, ideais, metas, para que, que para que o homem não somente se descubra, mas ao descobrir-se consiga deixar rastros de bondade. Né? Uma das coisas que o João Paulo II sempre propôs aos jovens. Né? Não adianta ser bom. Nós devemos ser bons, mas fazer o bem. E daí, surge a Jornada Mundial da Juventude, com a graça de Deus, já vamos para a sua 28ª edição, agora no Rio de Janeiro, já há poucas semanas receberemos o Papa Francisco, e já com o coração de verdade, pulsando com muita, com muita alegria, porque nós temos certeza que não somente para o mundo, mas principalmente para a sociedade brasileira, esta Jornada Mundial da Juventude, para jovens católicos e não católicos, será um verdadeiro marco. Um marco para o progresso de um país que necessita cada vez mais seguir crescendo, seguir crescendo em valores, seguir crescendo em virtudes humanas. Né? Eu, eu não, não consigo entender. O porquê de sempre colocarmos-nos como aqueles que tentam resolver tudo à base, do jeitinho. Pelo contrário, a virtude da honestidade, a virtude da magnanimidade, a virtude da laboriosidade, são é também virtudes do brasileiro. Então, vídeo, o Friburguense, que, como falamos na sessão extraordinária na Câmara, tem uma capacidade de reconstrução e de reerguimento como fênix incrível. Né? Eu estou há quatro anos nessa querida cidade, onde fui acolhido com muito carinho pela sua população, já amo Nova Friburgo e de verdade estive aqui no, no momento mais difícil, ou talvez no, num dos momentos mais difíceis de sua história, e pude ver que, do drama, é, a esperança não morreu, uma Nova Friburgo está no coração de todos, como uma nova Nova Friburgo. e Eu tenho certeza que isso mostra o quanto Nova Friburgo tem uma população jovem jovem não somente na sua idade mais jovem no desejo de desafios. Né? No desejo de se caímos, não temos o mínimo uma mínima vergonha de levantarmos-nos com o espírito deportivo e saber que há um horizonte muito melhor. Por isso eu tenho certeza que a Jornada Mundial da Juventude, tanto para o brasileiro como para Nova Friburgo, para todos nós, será um marco na construção. O que adianta uma sociedade nova se nós, em primeiro lugar, não mudamos? Pois é isso que eu começo esse querido programa, agradecendo desde já e desejando a todas as famílias e todos os amigos que nos ouvem uma santa e feliz noite, porque Deus sempre tem o melhor para nós e esse melhor começa no coração de cada um. Perfeito, assim será. Agora, além dessa questão que o senhor muito colocou como sendo um marco, uh, pude observar atentamente naquela sessão específica na Câmara Municipal aliás, uma das melhores que aconteceram. Naquela sede legislativa objetiva, pragmática, pontual e com os senhores que se manifestaram, principalmente da mesa, entendendo que do outro lado da tela existe vida inteligente, mas também impaciente. Então a sessão específica foi perfeita, resumida até porque não vai se esgotar em qualquer sessão específica na Câmara Municipal qualquer assunto. A ideia, eu entendo, é levar o que de principal existe, o que de principal está acontecendo. E aí os interessados certamente buscarão mais informações. Agora, também foi falado naquela sessão específica, se não me engano, pelo bispo diocesano, Dom, Dom Ednei, sobre o simbolismo da visita do Papa Francisco ao Brasil. É a primeira viagem internacional dele? É a primeira viagem internacional do Santo Padre. Ah, fora de Roma, de tal maneira que leva a todos nós a sentirmos um verdadeiro orgulho, porque ele retificou o, o desejo do Papa Bento ao escolher o Rio de Janeiro como sede da Jornada Mundial da Juventude e em nenhum momento pestanejou ou hesitou em vir, pelo contrário, a, domingo passado, na oração do Ângelos, na Praça de São Pedro, convocou a todos os jovens e disse que ele estava se preparando Espiritualmente, para esse momento, já sabemos e temos notícias de que o Papa está aprendendo, já conhece um pouco do português, mas está intensificando com aulas de português, porque ele faz questão de se comunicar com os brasileiros no nosso idioma. Então, o Santo Padre é um homem muito fino, e de uma delicadeza humana incrível. Daí nós entendemos que os verdadeiros homens que marcam a humanidade pela sua espiritualidade, eles têm o um fundamento numa humanidade muito bem estruturada. Pois um homem de muitos detalhes, de muita finesse, que quer ser um para com o brasileiro, a começar pelo próprio idioma. Então, essa visita também mostra o verdadeiro carinho, não por ser somente o primeiro Papa latino-americano, mas como que o um estar em Roma não deixa de que seu coração esteja passando e rezando e sentindo não somente é, as alegrias, mas sobretudo as necessidades. Da, de Latinoamérica, né? do, do, nosso, do nosso continente. Né? É muito interessante como ele vai recebendo os estadistas, os chefes de Estado e como ele se faz, é, como ele disse, a nossa presidenta, né? é, Presidenta, hay que ser duro sem perder a ternura. Né? Perfeito. <laughs> então, é, de tal maneira que ele é um homem que entende que a verdade é a caridade e a caridade é a verdade. Então, é, Francisco com certeza nos trará uma mensagem, o Papa, incrível para todos nós, sobretudo sendo sua primeira viagem fora de Roma. Né? Sem dúvida. Também estamos recebendo, ladeando, ladeando é muito bom, o Padre Marcos Vinícius, que aliás tem que voltar aqui mais vezes. Esse programa precisa de um pouco mais de seriedade, um pouco mais de ordem e o Padre Marcos Vinícius, com a sua sabedoria, é uma pessoa extremamente culta, modesta, humilde. Já tive a oportunidade de conversar com ele e detém grande conhecimento sobre essas questões. Mas também precisávamos trazer aqui alguém que tivesse profundo conhecimento sobre essa matéria. Trata-se do professor Ricardo Lengruber, que, além de ser formado em História e Administração Escolar, e atuar na área de educação, é formado em teologia, tendo uma pós-graduação pelo Mar McCormick Theological Seminary. Tentei pronunciar adequadamente. E seu mestrado e doutorado pela PUC no Rio de Janeiro. Leciona EXEGE e Teologia Bíblica há 15 anos, no Instituto Metodista Bennett. É autor de diversos artigos científicos na área e de livros como o Incesto no Levitico, Levitico, me parece, e Jardinagens Teológicas. Figura das mais conhecidas, frequentador assíduo do programa Cidade Real, além do que é um grande amigo, irmão, parceiro, é, poliglota, músico, motociclista e desta vez também se desdobra nas funções de motorista diocesano. <laughs> E hoje está numa elegância, conforme você já pode perceber, caro telespectador, especialmente cara telespectadora, absolutamente impecável. Seja bem-vindo, cara. Obrigado, Zuri, pela... por mais um convite para estar aqui no programa Cidade Real. Estar ao lado do padre Marcos Vinícius, nos conhecemos há umas semanas, um mês talvez atrás, pessoalmente. É, exatamente falando e tentando cooperar um pouco com, com os preparativos da, da Diocese de Nova Friburgo para receber peregrinos para a Jornada Mundial da Juventude. E por conta disso acabei me aprofundando um pouquinho no assunto é, e conhecendo um pouco mais toda a motivação da Igreja, a motivação do Papa é, ao longo dos últimos, das últimas décadas, na verdade. Com a, a, a mobilização da juventude espalhada pelo mundo todo, é, com as jornadas mundiais da juventude. Né? O padre bem disse: nós já estamos na 28 edição. E é muito interessante, inclusive, o que você disse no início do programa, né, Zuri? A, a, a possibilidade que a jornada promove para os lugares onde ela pousa bianualmente. Né? É. Não apenas oportunidades do ponto de vista religioso, mas também de, em outros pontos de vista. E aqui eu não estou falando apenas das questões de natureza econômica, especialmente para Nova Friburgo. Eu vejo a presença de tantas pessoas diferentes, pessoas de culturas distintas da nossa, é, presentes em Nova Friburgo, como uma espécie de massagem na nossa autoestima como um símbolo importante de que Nova Friburgo está viva, de que a cidade é perfeitamente capaz de acolher pessoas, muitas pessoas de diferentes lugares, é, pessoas que vêm no nosso município um lugar aprazível para estar, para se prepararem para um momento tão importante das suas vidas, para um momento tão importante da sua fé, como é a jornada mundial. Então eu diria que tem um aspecto econômico, tem um aspecto social, tem um aspecto cultural do encontro de culturas Esportivo. distintas, o diálogo, o voluntariado, o esporte, a fé, tudo isso. Mas simbolicamente a presença dessa, dessa nuvem de testemunhas não é, do Evangelho é muito importante para a Nova Friburgo. Nós estamos vivos. Professor, e aí o título sobre, se sobrepõe todos os demais, tá certo? Para mim, professor não é profissão, professor é missão, e aí lhe respeito muito, embora nós tenhamos um tratamento e um relacionamento absolutamente informal que vai além do que uma boa amizade às vezes <laughs> determina. A nossa franqueza é algo assim impressionante, mas muito salutar. Uh, o ser humano, ele. Ele muda muito os seus valores, né? diariamente, enfim. A cada dia ele busca novas perspectivas, mas me parece que, sobretudo, ele precisa sempre acreditar em algo. Qualquer que seja a crença, qualquer que seja a religião, qualquer que seja a sua profissão de fé. Por quê? Isso é inerente à existência do ser humano? Ou seja, aquele que se diz ateu, na realidade não é, porque ele também não acredita em nada. A fé, a crença, a religião, a devoção, o que quer que seja, é essencial para a sobrevivência humana na condição de emérito teólogo. Qual é a sua reflexão? Zuri, eu penso a respeito disso, na verdade, é o seguinte: é... quando a gente diz que a fé é uma característica, é uma qualidade inerente ao ser humano. Eu prefiro dizer isso às avessas. Na verdade, nós somos humanos. É, não é simplesmente pelo fato de termos um equipamento cerebral que nos faz seres racionais, ou porque temos habilidades motoras. É, é, dizem que esse movimento da pinça, né, o polegar invertido com o indicador que aliás é um movimento que nos dá condições, por exemplo, para escrever, movimento para é, manusear determinados instrumentos, ferramentas, construção de ferramentas e tudo mais, é exclusivamente humano. Mas exclusivamente humano, me parece, é a capacidade de transcender, ou seja, a capacidade de estar numa determinada situação, mas não se restringir exclusivamente a ela. Ousar para usar uma palavra que está muito na moda em razão, é, inclusive de outras, é, outras áreas, né? é a capacidade de empreender, ou seja, a capacidade de estar numa determinada situação e não se restringir a ela, ir além dela. é isso que nós chamamos transcendência. É isso que faz com que o ser humano é, não se aquiete nas situações em que está, não se acomode, ele está sempre pensando algo além. É possível, por exemplo, que a gente esteja preso, é possível que esteja limitado econômico e financeiramente, é possível que haja limitações é, de todas as naturezas, inclusive física, motora, mas a mente humana, ela habita as estrelas. Eu, eu costumo dizer, esses dias dei, inclusive, uma, uma pequena palestra num determinado ambiente, eu dizia exatamente assim, o ser humano é semelhante a uma árvore. Nós estamos plantados num determinado lugar, temos nossas raízes fincadas nesse lugar, nos alimentamos da família, da cultura, do contexto social, histórico, político, que nos situa, que nos determina, que nos limita, mas a nossa copa ela dialoga com o universo. São ventos que vêm de todos os cantos, são tempestades, é o sol, são as estrelas. Ou seja, ao mesmo tempo que estamos situados, nós estamos também em diálogo com absolutamente tudo que existe. E é isso que faz o ser humano, que faz com que o ser humano creia que o ser humano acredite que o ser humano tenha esperança. Imagino que seria da vida se nós não tivéssemos esperança. O padre ben disse há pouco é, que testemunhou em Nova Friburgo é, como uma fênix, né, como aquela árvore que, a, a, aquela ave que se que se refaz das cinzas, né? Como foi bonito nós enxergarmos em Nova Friburgo instituições, empresas, pessoas, famílias, não é, se reconstruírem, se reerguerem. E isso nós só fazemos por causa da esperança. Aliás, há uma passagem na Bíblia que eu particularmente gosto muito, é, numa das cartas do apóstolo São Paulo. O padre deve se recordar bem quando ele diz assim: a tribulação, os problemas, eles geram Uh, perseverança. E a perseverança ela gera, por sua vez, experiência. E a experiência gera esperança. Então é, é bonita a trajetória né? que, do problema, nós somos capazes de construir esperança. E eu acho que essa é a palavra de hoje. Né? Não é simplesmente empreender, não é simplesmente acreditar, não é simplesmente ter essa ou aquela confissão religiosa, mas ter a esperança como combustível que anima a vida. Eu acho que é isso que distingue o ser humano é, do restante dos animais, né? que nos fazem sempre acreditar que é possível recomeçar. Eu, eu, eu vejo por aí. E aí a religião. As religiões, de uma maneira geral, tem um papel sumamente importante, que é exatamente estimular isso no ser humano, é dar subsídio, né? dar razão para essa esperança. E aí nós nomeamos, nós colocamos o nome de Deus, nós colocamos o nome de Cristo, nós colocamos o nome, enfim, há muitos nomes, mas no fundo isso está tocando num lugar só do ser humano, não é? Que é a sua capacidade de enxergar além. Para concluir essa, essa, minha, essa minha reflexão, que eu estou me alongando um pouco, é, a fézure é a nossa capacidade de dar um salto no escuro, sabe? Independente de ver o que está além, independente de saber quais são os prognósticos, e isso aí contraria muitas normas de administração, muitas normas de economia e tudo mais, a fé é a capacidade de dar um salto, independente do que se esteja vendo, mas tendo a firme segurança, a firme convicção de que Deus, qualquer nome que ele tenha, está de braços abertos é, nos esperando. Eu acho que isso isso motiva o ser humano a ir além. Eu gostaria, se, se o senhor me permite, sem dúvida, de complementar um pouquinho esse pensamento. Perfeitamente. E justamente essa experiência, essa perseverança, essa esperança que nós comentávamos agora através do professor Ricardo está naquilo que Aristóteles já dizia, de que o homem está dotado de alma e corpo. Nós temos uma tendência, muitas das vezes, de cair no materialismo exagerado ou no espiritualismo fundamentalista. Se, na verdade, o ser humano foi criado por Deus para viver o equilíbrio, né? em virtus médio já dizia São Tomás de Aquino, a virtude sempre no meio. De tal maneira que todos nós é, não podemos esquecer que, evidentemente, essa alma que Deus nos dotou que é justamente aquilo que nos dá a capacidade intelectiva com a mente, que o professor Ricardo chamava a atenção, ela nos abre a transcendência de onde viemos, para onde voltaremos. E é justamente, volta ao tema da juventude. Hoje, as jornadas mundiais da juventude existem para justamente ensinar o jovem não somente a crer, mas a pensar no que crer. Porque, evidentemente, nós não podemos criar uma dicotomia entre a fé e a razão. Pelo contrário, nós temos que unir a fé e a razão. Nas palavras de João Paulo II, na encíclica Fides et Ratio, são como duas asas de um anjo que nos leva ao mais alto dos céus. Ora, é, nós acreditamos naquilo que dizia Cícero, que a religião é o redirecionamento para Deus. Vulgarmente, no, nas palavras atuais, seria como redirecionar a rota. Toda religião deve ser o nosso GPS para fazer com que a gente não perca o horizonte da felicidade? Não é que a religião vai nos fazer felizes? A religião vai nos ensinar o que é a felicidade? Que é a realização da nossa vida a partir de Deus e do seu projeto? Por isso, não atacamos, não criticamos, não julgamos a nenhuma das religiões. Pelo contrário, estamos todos. A Igreja Católica, ela tem. Uma grande missão de levar adiante aquilo que Jesus Cristo disse no Evangelho, Zuri, que sejam um. E por isso nós conjugamos perfeitamente e proferimos a própria palavra ecumenismo, que vem do, da, sua etimo, da sua etimologia do grego estar sobre a mesma casa, a casa do mesmo Pai, porque sabemos que o céu é para todos. Pois justamente é, em pleno século 21, as pessoas que se detenham para falar do etéreo do céu. Isso é raro. É raro porque o tempo passa, porque vivemos num frenesi, porque tudo é muito imediatista e parece que o jovem hoje, ou ele é escravo do Facebook ou do, ou do Twitter, ou ele já está postando não sei o quê, ou ele tem que curtir, ele tem que compartilhar enquanto a vida se esvai. Enquanto a família vai se desfazendo e tudo para ele está num amigo virtual. A Jornada Mundial da Juventude vem para também levantar todas essas questões a sociedade a começar pelas famílias e a perguntar, olha, essa sabedoria, ela vem do berço. A educação, ela não deve ser simplesmente um dar materialmente. A, a finalidade de um pai e de uma mãe, até o último momento de sua vida, independentemente se o filho já está casado, já deu netos, é de educar, ou seja, de retirar o valor de melhor da pessoa de dentro para fora. Por isso, é, com certeza o Papa Francisco não falará somente aos jovens, falará aos pais. Porque é missão da igreja, como voz da consciência, já dizia o servo de Deus, o Papa Paulo VI, ser a voz da consciência para toda a humanidade. E o que é a consciência? Né? Vem de uma palavrinha é, latina, cum alixie, ou seja, conhecer com o outro. Quando eu tenho a minha consciência bem formada e deixo Deus formá-la, discernindo o certo do errado. Eu consigo conhecer a mim, aquele que está ao meu lado e mais. Eu consigo conhecer muito adiante para deixar frutos. O professor falava da questão da perseverança. Em toda a Sagrada Escritura, talvez deixando o seu programa um pouco espiritual na noite de hoje. O que é muito bom. É, perseverar significa permanecer com raízes. E por isso, nós seres humanos que somos pouco estáveis temos uma dificuldade muito grande de perseverar nas coisas, porque somos impacientes conosco mesmos. De tal maneira que essa reflexão sobre a perseverança está muito além de que se eu sei o que eu quero da vida ou não. Em primeiro lugar, eu persevero se eu me aceito. Eu persevero se eu deixo que o transcendente realize em mim o seu projeto de amor. É, hoje, nós estamos caindo... Num relativismo exacerbado, onde o homem nega a Deus, onde cada um tem a sua verdade, quem tem, e se cada um tem uma verdade, não existe uma verdade absoluta. E cada vez mais o crer é visto como fundamentalismo de poucos, e não como fruto de uma dotação do homem que tem uma alma. É, que crer não seja visto como missão de sacristia. Missão de culto evangélico-protestante, missão de religiões afro-africanas, é, né? é, budistas. Não. Que crer seja originário da criação do papel de Deus na vida do homem, que somos oriundos de Suas mãos. Nos dotou de corpo e de alma. E com uma alma eu estou aberto a esta possibilidade de ter fé, que é acreditar naquilo que eu não posso ver. E todas as vezes que eu acredito no que eu não posso ver, eu me entendo como homem. Daí tem um santo que eu tenho um grande apreço, Santo Agostinho, que diz: quanto mais cremos em Deus, mais conseguimos crer no outro, porque em primeiro lugar cremos em nós. Deixo essa primeira reflexão para vocês. Professor, algo a acrescentar? Zuri, é, a, as religiões, de uma maneira geral, elas sofrem, já sofreram mais é, em décadas passadas, é, uma crítica muito muito forte. Foi um, um filósofo materialista é, chamado Karl Marx quem, quem acusou a religião e, e o fez com um certo acerto, é claro, é, de ser o ópio, de ser o ópio do povo. Né, como uma espécie de entorpecente que, que acomoda as consciências, de que neutraliza a capacidade crítica do ser humano é, e coisas dessa natureza. Mas foi o mesmo Karl Marx, quem é, inclusive no mesmo texto que faz essa alusão ao ópio do povo, ele também percebe o outro lado da moeda, quando ele, ele diz que a religião é o espírito de um mundo sem espírito. A religião é o coração de um mundo sem coração. Né? É óbvio que instituições milenares, como são as instituições religiosas, são instituições que padecem dos mesmos problemas que padece o ser humano padece de corrupção, parece de, de infidelidade, parece de uma série de questões que nós enxergamos na política, enxergamos nas empresas, nas sociedades, nas famílias, é, é, como, como instituição histórica que é, como instituições históricas que são as religiões. É, mas a fé religiosa, mas a fé... É, no transcendental, a fé no outro, a fé em si mesmo. não É, é exatamente isso que alenta, é isso que, que, que dá sensibilidade ao ser humano e faz com que a vida tenha significado, que a vida tenha sentido. Por isso ela é espírito de um mundo sem espírito. Ela é o coração de um mundo sem coração. Não é? É, mesmo, mesmo, é, colegas é, materialistas, históricos, né? é, tem nas suas realizações político, partidárias, é, econômicas e tudo mais, tem um elemento muito semelhante ao da religião. Né? É, é, é muito curioso como que, por exemplo, determinados grupos, extremamente à esquerda, têm na sua visão político partidária. É, doutrinas de natureza religiosa, inclusive. Elas não têm o nome da religião, elas não têm é, é, o elemento transcendental da religião. Mas a prática desses indivíduos, e a história está repleta desses. Desses exemplos, né? tanto no Oriente quanto no Oriente Médio, países de origem árabe, muçulmanos, é, grupos religiosos à esquerda, especialmente o extremo comunismo que aconteceu na China, em outros lugares também, esse elemento está sempre muito presente. Então, eu, eu repito o que eu disse há pouco, eu vejo a Jornada Mundial da Juventude como. Sabe aquela agulha de acupuntura que ela estimula um ponto no corpo, mas isso reverbera pelo corpo todo e produz saúde, produz pelo menos movimento no corpo todo. Eu vejo a jornada como isso como um ponto que é estimulado e aquilo vai reverberando pelo restante do corpo. E eu espero, a minha esperança é que o Brasil, que está mergulhado nesse monte de manifestações legítimas, genuínas, positivas, a, ma a grande maioria delas tenha, seja contrabalançado por esse outro tipo de manifestação, uma manifestação da fé, não é? é? Há muita preocupação, por exemplo, se os números vão diminuir, não é? Se haverá menos pessoas presentes e tudo mais. Ainda que tudo isso aconteça, haverá uma pequena multidão ouvindo e apoiando o trabalho do Papa Francisco e de toda a Igreja no Brasil. Isso por si só será muito positivo. Essa é a minha expectativa, a minha esperança. Falando de desculpa de, de multidão, de número. Não? Pode acrescentar, padre? É, eu gostaria somente de acrescentar. A gente deixa o Zuri falar no final do programa. É claro, né? <laughs> hoje, hoje nós dominamos o programa. É, simplesmente, se nós vamos calcular é, a opinião formada por um jovem que volte ao seu país e multiplique isso no seu círculo de amizade de família é imensurável Poxa, imensurável, imensurável a jornada mundial da juventude abarca a milhões justificou plenamente muito bem eu aqui na condição de um reles pecador entendeu um apresentador realmente é, que comete pecados e precisa se confessar, precisa rever as suas atitudes. O senhor quer aproveitar a oportunidade ou não? não eu já... já o fiz. Já é. o fiz. <laughs> Está aqui diante de dois notórios conhecedores dessa matéria. Realmente, estamos tendo aqui uma verdadeira aula é, de fé, de crença, de religião, enfim da forma que você melhor entender. Mas é um programa diferenciado que leva até você uma oportunidade de reflexão, sobretudo no que se refere à formação da nossa juventude, que certamente daqui a alguns anos formarão famílias e a família é a base de qualquer sociedade. Depois do intervalo retornaremos com as suas participações, suas dúvidas, suas perguntas, suas propostas, abordar o evento a nível local. E também você pode, caro telespectador que queira se confessar, aproveite a presença do padre Marcos Vinícius, figura doce, figura sincera, figura extremamente competente e que arrebanha é, fãs por onde passa. Eu tenho tido essa experiência, por onde ele leva a sua sabedoria, realmente ele cativa de uma maneira impressionante. E concorra. Ao término desta edição, desta espetacular bolsa. Oferecimento da Caterines, acessórios para mulher. Depois do intervalo, retornaremos com a sua participação. Não saia daqui, afaste-se do seu controle remoto. Momento Energiza e você. O senhor sabe quais são seus direitos e deveres como consumidor de energia? Ao Receber energia elétrica de qualidade é um direito meu. Mas quando eu tenho dúvida, eu consulto o folheto que eu recebi lá na agência da Energiza E aqui tem tudo direitinho, tudo explicadinho. E essas orientações você também encontra em vários outros canais, como o informativo que vem junto com a conta e o site da Energisa. Assim, os clientes vão sabendo tudo sobre os seus direitos e deveres. Energiza, sempre perto de você. A Stan Fechaduras e Cadeados é uma das principais indústrias do mercado brasileiro e mantém constante aprimoramento de seus produtos. A fechadura residencial da linha Classic é um dos destaques da STAM. Disponível no acabamento cromado, esta linha pode ser usada em todos os ambientes da sua casa. Você encontra cadeados e fechaduras STAM em uma loja bem perto de você. Acesse stam.com.br e conheça a nossa linha completa de produtos. STAM. A confiança é o nosso segredo. Unimed Nova Friburgo. Nosso plano em sua vida. Sua vida em nossos planos. A Unimed segue investindo em sua saúde. Nova ala com amplos e modernos leitos. Mais conforto e qualidade para você, sua família ou colaborador. Novo serviço. Exclusivo centro infusional e oncológico em nosso hospital, que é referência na região. Unimed Nova Friburgo. Somos médicos. E isso? Isso faz toda a diferença. Começou com muita gente conectada através da internet, mas logo vieram as soluções de segurança, telefone, TV, porque com você viemos até aqui e é juntos que vamos em frente. Gigalink 10 anos. Conectados, vamos mais longe. Muito bom, veja esta passagem de foco que ele faz nesse momento, mostrando ali uma bandeira nacional e ao fundo esse apresentador que está realmente é, precisando rever o seu visual, tá certo? Eu sei que é um visual que de certa forma mostra credibilidade, mostra é, sinceridade, mas também é enganoso. <laughs> Muito bom. Programa Cidade Real, credibilidade, imparcialidade e bom humor nesta edição. Trazendo dois ilustres amigos, Padre Marcos Vinícius, pároco da Catedral de São João Batista, e meu amigo particular, professor Ricardo Lengruber, ambos extremo conhecedores do que colocaram aqui no primeiro bloco. Eu já tive a oportunidade de ver pelas participações, são inúmeras, de figuras ilustres, inclusive, pedindo as bênçãos do Padre Marcos Vinícius, que vai acontecer ao término do programa. No que se refere ao âmbito municipal, qual é a estrutura que foi montada para receber? Qual é o contingente? De que países estão vindo? É, e quais as atividades previstas nesse período? Há um ano e meio há uma comissão diocesana, né, encabeçada, é, ou coordenada pelo nosso bispo diocesano, Dom Dineigo Vé Matoso, e essa comissão está providenciando toda uma série de atividades para. Esses 16, 17 países que virão a Nova Friburgo, a Diocese Nova Dez, Friburgo. 17 países. 17 países. Só poderia citar alguns? Por exemplo, então vamos aos nossos suíços, né? Os nossos queridos suíços, os espanhóis, os italianos, filipinos, norte-americanos, canadenses, nigerianos, é, Congo, é, Zimbábue, é França, temos também, vamos ver, México. É, Ruanda, fomos procurados pelos de Ruanda, é, escoceses, ingleses e assim, já, eu creio que aí já... Desculpa, a memória é hora Não, não, mas aqui, já ilustrou o, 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 o globo terrestre. Teremos uma pequena organização das Nações Unidas aqui, né? Sem dúvida, sem Presente dúvida. no Afriburgo, já passamos do número, são mais hoje de 1.300, estamos chegando quase a 1.500 quinhentos Peregrinos, né? Não posso deixar de falar dos argentinos, né? Os conterrâneos do Papa que chegarão, estarão conosco, estarão. Sem na dúvida. paróquia de Santa Teresinha e Conselheiro Paulino, uma saudação a essa paróquia querida, né? que receberão há 70 argentinos, né? Aí vamos, parece que, montar também uns bons jogos de futebol para entrar duros. Copa das Confederações? Teremos! Teremos! Olha, então, dizendo, a programação organizada pelo nosso Bispo é a seguinte: pela manhã, todos os dias, espiritualidade nas paróquias, né? Perfeito. São. 20 instituições, entre paróquias e colégios, que receberão esses peregrinos. Né? É, pela tarde, está dividido entre cultura, é, voluntariado, é, esporte, são esses três viés que eles terão a possibilidade, e pela noite, não somente para os estrangeiros, mas para toda a cidade de Nova Friburgo, nós teremos atividades no Nova Friburgo Country Club, sempre a partir das 19h30. Então, é, em primeiro lugar, no dia 16 de julho, às 19h30, no Colégio das Irmãs Doroteias, Nossa Senhora das Dores, lá no ginásio, teremos uma missa de abertura, com todos esses estrangeiros e mais a população de Nova Friburgo abraçando, agasalhando a esses estrangeiros que nos escolheram com total liberdade para passar essa semana prévia antes de estar com o Papa. Dia 17, teremos a festa da juventude. Que serão diversas manifestações culturais através da apresentação da Silvana Gin e a sua academia, que está preparando um espetáculo esplendoroso para todos nós. Temos certeza disso. No dia 18, teremos um show católico com um cantor costarriquenho chamado Martim Valverde, muito conhecido no meio católico e também é, de outras religiões, com músicas que nos levarão a, não somente a rezar, mas a refletir nesses valores que falávamos no primeiro bloco. No dia 19, sexta-feira, teremos uma via sacra, né? que para o catolicismo é a meditação piedosa das 14 estações da ida de Jesus Cristo ao Monte do Calvário para entregar a sua vida por resgate de todos nós. No dia 20, haverá missa de encerramento de novo no ginásio das Irmãs Doroteias, o ginásio do Colégio Nossa Senhora das Dores, só que às 16 horas, essa mesma missa é presidida por Dom Gouveia Matoso e haverá um plus, que é uma bênção de envio, não somente dos estrangeiros. Mas de todos de Nova Friburgo que irão ao encontro do Papa em algum dia no Rio de Janeiro. Então, eu te convido para essa programação. Todas as paróquias de Nova Friburgo têm informação dessa programação. Perfeito. Se você não conseguiu pegar agora Perfeito. e memorizar, ligue para uma paróquia, vá para a paróquia mais próxima da sua casa e lá o pároco com muito carinho te transmitirá essa programação. Padre Marcos Vinícius, nós já precisamos aqui abordar as participações e eu estou percebendo que na realidade as pessoas querem se manifestar, lhe congratulando ah. pela forma com que se apresenta e sobretudo é, na condição de pároco da catedral. Agora, a, este movimento local, é evidente que ele tem inúmeras demandas. Sim. Aqueles que estão nos assistindo, inclusive nós temos é, empresários, políticos, formadores de opinião que queiram colaborar com a recepção desse contingente de jovens é, e não sabe como fazê-lo. Qual é a sua orientação? Muito simples. Em primeiro lugar, pode entrar em contato com a Mitra Diocesana de Nova Friburgo, a sede do governo da Igreja Católica, no telefone 2522 2799. O senhor pode repetir? 2522 2799. Ou com a Catedral de São João Batista, 2522 1764. Numa dessas duas instituições... As pessoas interessadas em ajudar de alguma maneira a esse grande projeto do acolhimento desses quase dois mil jovens estrangeiros estão extremamente convidadas a dar as mãos a todos nós a construirmos esse mundo melhor. Vamos iniciar as inúmeras participações, não dessa vez dos telespectadores, mas dos fiéis, se o padre Marcos Vinícius aqui permite, fiéis ao programa Cidade Real, que toda segunda-feira estão aqui. De Mônica Sardu do Centro, parabéns ao programa por abrir espaço para tão importante tema. E você vê na sua tela, com recursos de última geração, a mensagem que você encaminhou. Participação da querida Jane da, Concei da Conceição Santa Siqueira, esposa do Gerson da Conceição Pantera Siqueira. Padre Marcos é uma bênção para Nova Friburgo. Que a jornada seja uma caminhada para Jesus. Com muita paz. Parabéns ao Padre pelo trabalho. O programa Cidade Real chega hoje abençoado dentro dos lares, é verdade, minha querida. Por isso, o Padre Marcos Vinícius voltará aqui mais vezes. Participação de Roosevelt Carvalho. Parabéns, Padre Marcos Vinícius, realmente ele é abençoado. E quero, neste momento, saudar as queridas Adinéia Cordeiro, sua esposa. Que aniversariou no último dia 2 de julho, como também sua filha Rita de Cássia, que também aniversariou no último sábado, dia 6 de julho. Ambas extremamente simpáticas, competentes e que ganham destaque nas suas respectivas áreas de atuação. Sobretudo a querida Adneia Carvalho, meu querido Rosio, que lhe atura há mais de 45 anos. Eu vou me prevalecer da proximidade com o padre Marcos Inícios para que ele acelere o processo de canonização da sua esposa no Vaticano. Eu, eu perco o telespectador, mas eu não perco a piada. Participação de Eduardo dos Santos de Olaria. Padre, após a jornada, o que fica para os jovens na relação juventude e igreja? Fica uma grande abertura. Não somente de trabalho dos jovens dentro da igreja, o Papa Francisco, já o Papa Emérito Bento XVI repetia muitas vezes que a igreja necessita é, mostrar a sua face jovem, mostrar o protagonismo do jovem dentro da igreja através de trabalhos de espiritualidade, trabalhos sociais e principalmente através do resgate de muitas famílias. Então o jovem está cada vez mais convidado a ser igreja o que ele nunca deveria ter deixado de ser. E aí, padre Marcele Batista do Centro, todas as participações são identificadas pelo seu número de telefone e lhe pergunta: o jovem é a igreja e a igreja hoje é mais jovem? Ou é o grande desafio da igreja católica? Bom, vamos lá: a igreja sempre foi jovem porque a igreja é o lugar onde reina o amor de Deus. Ora, se ser jovem é amar, a igreja sempre foi jovem e sempre será o lugar do jovem. Porque juventude não é uma questão cronológica, mas é propriamente daqueles que têm um coração aberto ao amor. Participação de Maria da Conceição do largado, abandonado, maltratado, esquecido e desprezado distrito de Conselheiro Paulino. Ela remete parabéns ao programa e aos convidados, mas eu tenho que me indignar toda vez que tenho aqui a participação de alguém de Conselheiro Paulino. Participação ilustre! Do preocupado tricolor doutor Carlos Alberto Pessi, que nesse momento está assistindo o programa juntamente com sua esposa Yara, quem remeta um beijo. Por ele nasceram 10% da população friburguense. Eu certa vez fiz uma <laughs> estatística do número de partos. Ele, que já tem 80 anos ou em torno disso, me disse que teria dado à luz. Há quase 20 mil crianças. Isso representa 10% da população friburguense. É um arquivo vivo da história municipal. E ele diz o seguinte: está assistindo o programa. Parabéns por trazer dois monstros sagrados. A participação. Volta a participação. Volta. Você pulou da tela. Eu tenho que registrar esse momento. Que coisa, hein? Vamos lá, voltar. Voltei. O programa está ótimo, porém ele está triste pelo Fluminense. Nada que a fé não resolva. <laughs> tá certo? Doutor Carlos Alberto Pérez. A fé é, é que... a certeza das coisas que não se vê, Zuri. <laughs> O padre Marcos Vinícius colocou aqui: é acreditar naquilo que você não vê, tá certo? É o impossível. No impossível. Participação da querida Sueli Arouca, do centro. Participação que desperta grande ciúme familiar. Parabéns ao programa! O Brasil vive um momento importante e Nova Friburgo não poderia ficar de fora. Professor Ricardo Lengruber, se anuncia uma greve geral agora para o dia 11 de julho. Nesse sentido, qual é a forma que o jovem deve mostrar a sua indignação de maneira que seja ordeira, seja pacífica? Como ele deve se sensibilizar? Quais são as virtudes que ele tem? Para agregar conteúdo ao movimento. Pode parecer, Zuri, um absurdo o que eu vou dizer, mas a exemplo da religião que trabalha o tempo todo com símbolo, a... o movimento de uma greve, de uma manifestação social, ele deve ser simbólico. É, não vai se resolver um problema ou uma série de problemas que nós temos num país como o Brasil é, de uma noite para um dia. Não se vai resolver na rua fazendo o movimento. O movimento é um símbolo, é semelhante a um sacramento que aponta para algo que está além dele. Então, nesse sentido, é, a presença da população nas ruas, reclamando seus direitos, apontando para as mazelas da nossa sociedade. Pode funcionar sim positivamente como um símbolo. E aí, nesse aspecto, eu acho que a Jornada Mundial da Juventude, padre, é, se o senhor me permite, ela tem essa dimensão. Primeiro, aquilo que o senhor disse, é uma igreja que vai para a rua, ou seja, uma igreja que não se permite ficar trancada dentro de quatro paredes. Ela vai para a rua mostrar a sua face e anunciar aquilo no que ela crê. E estimular as pessoas a acreditarem mais. E tem um, um fator, Zuri, muito interessante nisso tudo. O padre falou de 17 nações. Exatamente. 17 também eram as nacionalidades das pessoas que cercavam o apóstolo São Pedro na oportunidade de pentecostes. não é? Pessoas de diferentes nações que foram naquilo que foi a, a gênese da igreja de Jesus Cristo. Né? Quando o Espírito Santo desceu sobre aquelas multidões que ali estavam é, e inaugurou uma fase nova da humanidade. Perceba bem Zuri, é, a, a festa de Pentecostes não é simplesmente é, estar em pessoas diferentes reunidas, mas é ter a capacidade de ouvir a língua do outro, do outro e, fa e falar a língua desse outro. Eu acho que é, é, simbolicamente, a jornada traz isso. Nós somos brasileiros, temos nossa cultura, mas o mundo é muito grande. A humanidade é muito grande, a cultura é muito grande. E é essa predisposição para o diálogo que eu acho que a jornada fomenta. Então, respondendo ou refletindo junto com a telespectadora que nos escreveu, eu acho que é isso. Nossas reivindicações são muito bem-vindas e sempre serão como símbolos como aquilo que aponta para algo muito maior do que ela mesma. O que, que eu tô fazendo aqui, cara? Pô, os caras estão aqui dando a uma... ver. Com todo respeito ao, ao tratamento assim informal, mas estão dando uma verdadeira aula. Professor Ricardo agora puxou as profundezas, tá certo, padre? Para melhor ilustrar o que disse o padre a respeito do número de nações. Realmente me sinto privilegiado, você também, mas aqui, da próxima vez não virei. Eu vou ficar nos bastidores, eu vou atender o seu telefone, tá certo? Participação do querido José Roberto Pacheco Fuli, representante e coordenador do Circuito Moda Íntima da Ponte da Saudade. E ele faz um oferecimento. Temos duas canecas temáticas sobre a promoção temporada de inverno para você fazer um sorteio no próximo programa. Vejam aqui as duas canecas que ele já se compromete a disponibilizar para o nosso costumeiro sorteio. Participação de dona Nancy Carvalho de Olaria. Parabéns ao programa pelos convidados e pelo tema. Participação de Nayara Ribeiro, do bairro Vila Nova, a cidade inteira ligada no programa Cidade Real. Parabéns ao Zuri e ao professor Ricardo. Novo Friburgo ganhou muito com o padre Marcos Vinícius. Os jovens com certeza vão estar inundados de fé e esperança. Sensacional. Participando da Semana Missionária e da Jornada Mundial da Juventude. Participação de Cleise Mary Cordoeira, do centro. Parabéns ao programa, ao tema e aos convidados. Participação de Alessandra Pereira, do bairro Pericê. A Jornada Mundial da Juventude, diz ela, cujo público de fé estimado é aproximadamente 2 milhões, chegou a um consenso com o Ministério Público, padre Marcos Vinícius. Pelo que soube, a empresa Dream Factory e a igreja foram questionadas em termos de saúde, se tem condição para atender um número tão grande de fiéis no que se refere à segurança e até terreno onde o evento se encerrará. Isso estava sendo questionado. Diz ela que, em reportagem que teve acesso, até aquele momento não havia retorno tanto da empresa contratada bem como da igreja ao Ministério Público. Quais são as suas informações sobre essa questão? As notícias que nós temos do Comitê Organizador Local no Rio de Janeiro, é que está tudo sob o devido controle e total diálogo, tanto com o Ministério Público como o Poder Executivo, Judiciário, Legislativo, evidentemente, que a Jornada Mundial da Juventude não é simplesmente um evento é, local, um evento brasileiro, que a Jornada Mundial da Juventude é um evento que trata de dois Estados. Né? O Estado da Cidade do Vaticano, numa relação com o Estado. Da República Federativa do Brasil. Então, é, não seria muito é, cortês e nem diplomaticamente falando correto que ambos os estados não estivessem de comum um acordo para que Sem tudo dúvida. acontecesse de uma forma repleta de lisura. Né? E ela acrescenta, é, perguntando se o Papa está preparado. Obviamente está, e se o Rio de Janeiro também está. Nós temos a expectativa que realmente a capital. Do nosso Estado, que outrora foi capital do país, esteja trabalhando nessas, nesse sentido. Zuri, é, desculpa interrompê-lo. Nós já tivemos a mesma experiência em 1997, na Jornada Mundial das Famílias, com João Paulo II. Exatamente. onde Dois milhões e meio estiveram no Rio de Janeiro, Exatamente. onde o incidente maior foi uma senhora que quebrou uma mão, né? Então, é, sairá tudo muito bem, porque. Deus quer. Sob a proteção de Deus. Ah, e finaliza. Sou cristão, apesar de não frequentar nenhuma denominação, mas sei que onde houver duas ou mais pessoas reunidas em Cristo, lá ele estará. Desejo sucesso ao movimento, desejo a presença do único Deus que está sendo exaltada, o Príncipe da Paz. Participação de Andréa Faria, do Jardim Ouro Preto. A cidade inteira... Se confessando aqui no programa Cidade Real. O, o jovem deve sim participar, isso é cidadania. Participação de Luanda Correia, do sofrido bairro de São Geraldo. Muito bom programa de hoje. Os convidados dão show e retornarão sempre que eles quiserem. Eu estou para tirar aí um período de férias de 90 dias ininterruptos e eles assumirão a condução do programa com total brilhantismo. Participação de Marcele Faria. Também do Jardim Ouro Preto, parabéns ao programa. O padre está talhado a falar de qualquer tema e uma pessoa que tem uma mensagem importante para Nova Friburgo. Participação de, para encerrar, Gerson da Conceição Siqueira, que pergunta: não está faltando fé na humanidade, padre? Principalmente no jovem que deveria participar mais nos seus grupos? Antes dos seus comentários. Uh, ele é muito bom, professor Ricardo Legube aqui do meu lado. Ele é, ele é multiconectado. Ele passou um e-mail para mim. Ele é um cara fantástico. Tem até a foto dele numa posição de reflexão, numa posição sensacional. Ele é muito bom. Vejam nesse quadradinho. Não sei se você vai conseguir. Aqui, vejam. Olha só, vejam. É... Fantástico. Se bem que essa foto aqui deve ter uns 10 anos, mas está valendo a, a proposta. É, antes de o padre Marcos Vinícius responder essa pergunta, com a sua bênção final, Isabela, momento de gratidão do programa Cidade Real. É Nossa, hoje. Vamos para os telespectadores ali de Olaria, que tem se declarado audiência fixa aqui do Cidade Real. Muito obrigado. E nosso voto de parabéns vai para o doutor Noberto, que fez aniversário também no último dia 7. Muito bem. Professor, acrescente um pedido especial que tem como sua pessoa testemunha. É, na verdade, nós fomos abordados na rua dias atrás pela Letícia, que é uma menina de 9 anos, que disse que é espectadora do programa Cidade Real e pediu que Zuri mandasse um abraço para ela. A Letícia é filha da Marcileia e neta da dona Ângela Turlia. Está aqui então o nosso abraço, Letícia. Muito bom, missão dada, missão cumprida. Padre Marcos Vinícius, antes de encerrarmos aqui, quando faremos o sorteio, tá certo, Isabela? Queremos ouvi-lo sobre esta mensagem final. Primeiro, agradecer a sua presença, Obrigado. foi extremamente enriquecedora. O senhor pode ter certeza que a nossa maciça audiência é, quer que o senhor retorne. O Ibope da calçada, o Ibope do Confessionário, vai lhe revelar isso. Amanhã aquelas fiéis, aqueles fiéis pecadores, vão pedir bênção, vão se ajoelhar e vou falar, padre, eu lhe assisti ontem na televisão e tal, e tal, e tal, e tal. O ibope do confessionário vai Bênção Bolsonaro. e autógrafo. <laughs> Muito bom! Queremos ouvi-lo é, nesse sentido, é, sobretudo ressaltando a participação do jovem na Jornada Mundial da Juventude. Eu gostaria, em nome da Igreja Católica. De Nova Friburgo, em nome do nosso bispo diocesano, Dom Indinei, de agradecer, Zuri, a você, a, a esta emissora, a abertura que nos deram de estar aqui destacando e chamando a atenção para a opinião pública desse grande evento que será a Jornada Mundial da Juventude e a Semana Missionária. Nada de autógrafo, é, mérito daquele que está lá em cima e mérito daqueles que conseguem olhar para todos nós, pecadores também, com a bondade dos olhos de Deus. né? que toda essa presença dos peregrinos estrangeiros, que todo esse movimento que estamos fazendo possa contribuir para o progresso de Nova Friburgo, possa contribuir para a felicidade dessa sociedade, né? Se, se para servir, basta servir, é para isso que a Igreja Católica está aí, para colocar em nome de Jesus Cristo a sua gota no mundo melhor e mais feliz. Eu agradeço também as ricas considerações do professor Ricardo. E eu deixo aqui a minha bênção, a bênção de Deus Todo-Poderoso para a sua família, para o seu coração, para você que nos acompanhou nessa noite. Não perca a esperança. Deus tem o melhor para cada um de nós. Não tenha medo, coragem. Abra as portas do teu coração para o novo de Deus, porque Deus é perfeito. Em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. E seja feliz, porque só temos uma única vida pela nossa felicidade. Sua bênção. Deixa eu abençoe. Talvez tenha sido um dos poucos programas que você tenha aprendido. Normalmente você vem ensinar, tá certo? Mas parabéns pela sua beca. Você estava impecável. Muito obrigado. Está ficando fininho. Encerramento. Zuri, muito obrigado por mais um convite para estar no seu programa. Obrigado, Padre Marcos Vinícius, por me dar essa oportunidade de conversar um pouco sobre isso. Eu acredito sinceramente. Que a fé é que faz com que o ser humano seja um pouco melhor a cada dia. É, e eu não falo simplesmente da fé que se revela e que se realiza numa instituição religiosa. Nova Friburgo precisa de um monte de coisas e há muito trabalho para todos nós. É importante que a gente arregasse as mãos e seja um pouco melhor também fora de casa. Perfeito.